Olá, bom dia. Hoje é segunda-feira, 23 de abril, e começa agora mais uma teleconferência do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Hoje nós vamos falar sobre a implantação do sistema de registro mensal de atendimento dos CRAS e CREAS, Resolução CIT 04/2001, construindo caminhos para vigilância socioassistencial no SUAS. E para discutir o tema, convidamos o Coordenador-Geral de Serviços de Vigilância Social, Luiz Otávio Farias. E você que assiste pode participar desta conferência enviando perguntas para os telefones 61-3799-5863, 3799-5864, 3799-5867. Ou então enviar o seu e-mail para o endereço eletrônico. tele@mds.gov.br. Lembrando que as perguntas serão respondidas no último bloco do programa. Obrigada por ter vindo conosco, também conosco, Simone Albuquerque, diretora de gestão do SUAS. Obrigada por ter vindo, Simone, é um prazer recebê-la. E nós vamos fazer um bate-papo muito gostoso hoje com respostas, eu vou fazer perguntas e eu gostaria que vocês interagissem comigo para que essas informações, que são até bastante teóricas, possam chegar com mais fluência a todas as pessoas que nos ouvem, que nos assistem nesse momento. Luiz Otávio, como é que funciona o sistema de registro mensal de atendimento do CRAS e CREAS? Porque eu tive em mãos, são dois formulários, como é que eles funcionam? Bom dia, Adriana. Bom dia, Simone. Bom dia a todos os técnicos e gestores do SUAS que nos assistem. Bom, o sistema de registro mensal, ele foi implantado agora no início do ano, a partir de um compromisso assumido pelos gestores no ano passado e, fundamentalmente, ele implica na coleta de informações pelos técnicos de CRAS e de CREAS no decorrer do mês e nós temos um conjunto de formulários, um formulário 1, formulário 2, um formulário específico para as informações dos CRAS, que são os Centros de Referência da Assistência Social, e um outro formulário para os CREAS. Então, no decorrer do mês, os técnicos e os coordenadores dessas unidades registram o volume de atendimento, o volume e o tipo de atendimento realizado nessas unidades. Ao final de cada mês, esses formulários são consolidados e esta informação é inserida num sistema eletrônico. Esse sistema eletrônico ele é acessado por meio de uma senha, que é a senha do SUAS, que os municípios todos já dispõem desta senha. A nossa recomendação é que esse formulário em papel ele seja recolhido pela Secretaria Municipal de Assistência, porque você imagina, muitos municípios eles têm vários CRAS ou vários CREAS, então, em vez de cada CRAS lançar individualmente, a gente sugere que esse formulário em papel vá para a Secretaria Municipal, que a Secretaria Municipal lance esses dados no sistema. O sistema ele pode ser acessado pela página do Ministério do Desenvolvimento Social, que é mds.gov.br, na parte específica de assistência social. Então, entra na página do Ministério, clica em assistência social. Dentro de assistência social, clica em vigilância social. Bom, dentro da sistemática prevista também, os municípios eles têm um prazo de 30 dias decorrido o fechamento do mês para lançar essas informações. Então, o sistema entrou em início de fevereiro para que os municípios já iniciassem lançando a informação de janeiro. Então, eles tinham até final de fevereiro esses 30 dias. Decorridos os 30 dias, alguns municípios ainda assim não conseguiram preencher, tiveram alguma dificuldade. Então, a sistemática prevê que as secretarias estaduais de assistência social apoiem e orientem esses municípios e aí nós temos um prazo adicional de mais 60 dias, de mais 30 dias ao todo. Então, nós temos uma janela de 60 dias após o encerramento do mês. Como nós estamos no momento inicial de implantação do sistema, nós ainda não estamos sendo muito rígidos com essa janela de 60 dias, então, eventualmente, até algum município que tenha ficado para trás lá não conseguiu inserir o dado de janeiro, nós ainda estamos dando essa flexibilidade, mas, em linhas gerais, é relativamente simples. Então, não é um dado que ele insere todo dia, ele coleta e, uma vez por mês, ele
consolida o formulário e envia para a secretaria para que ela lance os dados no sistema. Perfeito, Simone. É, agora a gente está vendo que esses dados são mensais, como o Otávio acabou de falar, né? Luiz Otávio, a pergunta é, primeiro, de quanto em quanto tempo isso era lançado? E qual é a importância do fato se tornar mensal, dos números se tornarem mensais? Primeiro, bom dia, Adriana, bom dia, Luiz Otávio. Eu quero cumprimentar todos os secretários municipais de assistência social, todos os trabalhadores que estão nos vendo, nos ouvindo. Nós vamos começar essa semana discutindo uma coisa muito importante, sabe, Adriana? Tem um ano, aliás, mês de abril, essa resolução faz um ano, que os gestores que se reúnem todo mês na Comissão Intergestores Tripartite, representantes dos municípios, governos estaduais e o Ministério, decidiram, então, fazer uma coisa que já é feita há muitos anos pelos trabalhadores, que eles atendem, todos atendem, cada um atende e sabe o que está atendendo, cada um atende e sabe o que está atendendo e faz seu próprio registro, mas isso é completamente diferente quando os secretários municipais e estaduais e o Ministério decidem que isso vai ser feito conjuntamente, vai ser feito da mesma forma, vai ser feito todos os dias, mas coletado uma vez por mês nacionalmente. Essa é a grande diferença dessa decisão entre os gestores. O que nós estamos fazendo? Nós estamos dizendo quantos nós atendemos, sabe, Adriana? Luiz sabe bem disso, porque tem coordenado a implantação da vigilância no Brasil. Como que é difícil você traduzir para a sociedade o que faz a assistência social? Perguntam as pessoas todos os dias para nós. Perguntam para nós, perguntam para os profissionais que atendem a população mais pobre e vulnerável do Brasil. Por quê? Ficou colocado na sociedade que o problema de ser pobre é da pessoa, que o problema de ser idoso e não ter família é da pessoa, ou não é que não tenha família, todos têm família, mas às vezes as famílias não têm condição de atender aquela pessoa, ou não têm renda suficiente, ou não têm informação suficiente, ou não têm estrutura suficiente para lidar com seus jovens, com seus idosos, com suas crianças. E a assistência social, ela é um direito da pessoa, sabe, Adriana? Mas a falta de visibilidade desse atendimento faz com que fique escondido. Debaixo da folha que nós escrevemos, debaixo do registro que a gente faz no Cadastro Único, dos programas sociais, que fica escondido muitas vezes atrás de milhões de brasileiros, as necessidades desses brasileiros e o que é importante para que essas pessoas e essas famílias sejam consideradas cidadãs. Então, esse nome que parece bastante burocrático, registro de atendimento, nos CRAS, na verdade tem a intenção, mais do que a intenção, tem a decisão de dar visibilidade. Ou seja, a partir deste momento a gente consegue numerar, quantificar o trabalho, mostrar o trabalho? Mostrar o trabalho e mais do que isso, o que estamos fazendo. O que também é muito importante. Por quê? As pessoas perguntam, mas a assistência social faz o que exatamente? Nesse registro, Adriano, e todos que estão nos assistindo sabem disso, porque é eles que atendem, né? É eles que pegam, por exemplo, uma pessoa que cata a lata, vende a lata e compra cachaça. Cata a lata, vende a lata e compra cachaça. É ela que atende e faz um projeto com essa pessoa, que faz com que ela possa perceber o mundo e ela própria, para além desse imediatismo que é a vida dela e a sobrevivência dela. Então, é dizer o que fazemos. O que fazemos? É dizer que nós atendemos famílias inteiras, seus jovens, seus adolescentes, seus idosos, pessoas com deficiência. E esse atendimento, então, é registrado.
para que a gente possa dar visibilidade, para que a gente possa traduzir concretamente o que faz assistência social no Brasil. Uma coisa tão, tão, tão difícil e que o registro de atendimento pode trazer tanta visibilidade, não só para a área, mas para os seus trabalhadores e para aqueles que necessitam dessa política. Luiz Otávio, você falou que as cidades vão ter esse prazo, que vocês estão sendo tolerantes até por mais 30 dias, né, para conseguir se adequar. Algumas dificuldades são marcantes? Alguma coisa você pode dar de dica para essas pessoas? E também uma coisa importante que eu quero perguntar para vocês dois. No primeiro caso, são dados gerais. No caso da utilização do segundo formulário, vem identificado quais as famílias estão sendo inseridas. Por que é importante isso? Bom, primeiro, Adriana, eu acho que Simone destacou uma coisa muito importante, que era o fato de que os profissionais, de alguma maneira, eles já fazem esse registro no cotidiano. Né? Mas qual era o grande desafio? Produzir um conjunto de informações nacionais. Né? Então, nós temos mais de 5.500 municípios, a assistência social está presente em todos estes municípios, né? Mas como produzir uma informação que ela fosse nacionalmente unificada, né, que, como Simone mencionou, desse visibilidade ao que faz a assistência social e que, ao mesmo tempo, também fosse uma informação que nos ajudasse do ponto de vista do planejamento e da gestão das ações. Então, boa parte da dificuldade era, às vezes, uma dificuldade até conceitual de interpretação, né, de como registrar as coisas. Nós tínhamos muitos relatos que, às vezes, dentro de um mesmo município, um determinado CRAS registrava a informação de uma maneira e outro CRAS registrava de uma maneira diferenciada. Então, no próprio município, às vezes a secretaria, quando ia consolidar esses dados, não conseguia, porque eram dados diferentes, com interpretações diferentes. Então, construir essa compreensão nacional, né, de como registrar determinado tipo de atendimento, esse é, sem dúvida, o primeiro grande desafio que nós temos. Um outro desafio é que nós temos um país, né, de dimensões continentais, realidades muito diferentes, né, e o grau de, tanto o grau de organização da gestão, quanto também questões referentes de acesso à tecnologia, são muito diferentes. Né. Nós temos ainda municípios que têm dificuldade de acesso à internet, por isso, não apenas por essa razão, mas essa é uma razão importante que nós planejamos o sistema de uma forma que ele não necessitasse de um registro direto e imediato ali em tempo real feito pelo próprio profissional. Né? Daí você ter um formulário que ele, ao longo do mês, consolida aquilo no papel e aí depois na Secretaria Municipal, no órgão gestor, que aí sim tem mais facilidade do acesso à internet, essa informação é inserida. Então, em vez de você acessar o sistema todo dia, você acessa uma única vez ao mês. Ao invés de ser realizado pelo próprio profissional que faz o atendimento, isso é realizado no âmbito da gestão, né, o que a gente está incentivando agora, que as secretarias estruturem a área de vigilância socioassistencial, que fique responsável, né, por coordenar a coleta dessas informações junto às unidades, lançar isso no sistema. Então, existem, sim, algumas dificuldades derivadas, né, desta necessidade da gente unificar as nossas compreensões. Existem também algumas dificuldades ainda de acesso à internet, mas ainda assim nós estamos fazendo uma avaliação bastante positiva. Acho que este início de ano os municípios mostraram que estão em peso, né, aderindo, realmente se esforçando para isso. É uma coisa bastante inovadora também, né? Na área de assistência social, embora em outras áreas, né, eu sempre menciono como exemplo, né, a área de educação sabe dizer quantos meninos tem na escola, a área de saúde sabe dizer quantos atendimentos, quantas consultas ou quantas internações ela fez. A área de assistência social, agora que então entra no momento onde ela consegue dizer para toda a sociedade quantos nós atendemos, quem nós atendemos,
E aí você mencionou a questão do formulário 2. O formulário 2 é o que coleta, informações individualizadas sobre cada família, que é também para que a gente possa dar o salto de dizer não apenas atendemos 2 milhões de famílias, mas que a gente possa dizer quais são essas famílias. Poder dizer quais são essas famílias é muito importante, até porque, como nós temos o Cadastro Único de Programas Sociais, né, nós temos uma base com mais de 20 milhões de famílias em situação de pobreza, em situação de vulnerabilidade, e nós precisamos perceber se são estas as famílias que estão sendo atendidas nos nossos CRAs e nos nossos CREAs. As informações agregadas do formulário 1, como eu mencionei, desde o início de fevereiro, os municípios já estão lançando essa informação no sistema, e este registro individualizado, ele ainda não estava posto de forma eletrônica, então nós já havíamos disponibilizado o manual, pedindo que os municípios já fossem fazendo uso dele, e agora, no próximo mês, no início de junho, nós vamos disponibilizar também a parte eletrônica do formulário 2, onde os técnicos vão poder inserir lá o nome, o número de CPF, tá, ou do NIS, preferencialmente do NIS, mas na ausência do NIS, o número de CPF, e identificar quais são as famílias, como essas famílias chegaram aos CRAs e os principais encaminhamentos que foram realizados junto a essas famílias. Simone, só para a gente terminar rapidamente esse bloco, qual que é a diferença entre registro de atendimento e vigilância socioassistencial? Uma coisa tem tudo a ver com a outra, né? O registro, ele transforma a vigilância em uma coisa bastante concreta. O que é a vigilância? A vigilância é uma forma do Sistema Único de Assistência Social, primeiro, ver quem ela tem que proteger, quem está naquele território, naquele município, naquele bairro que necessita da assistência social, mas também a vigilância, ela demonstra quem são as pessoas que precisam do atendimento, né? Ela identifica em quantidade, mas também ela demonstra é aquela família. A vigilância, ela tem condições de demonstrar no território a problemática vivenciada por aquela família na sua comunidade, porque a problemática, como eu disse, não é da pessoa, né? Tem uma responsabilidade ali, que é uma responsabilidade do lugar onde ela mora, do ano que ela nasceu, da história que acompanha aquela família e dos membros que a acompanham. Então, o registro, ele traz essa possibilidade. Ele muda a forma da gente ofertar assistência social. Não é mais a família ou a pessoa chegando até o CRAS ou até os CREAs, que são as unidades de atendimento da assistência social, mas é as unidades, os CRAS e os CREAs, podendo identificar onde estão as famílias. Sabe, Adriana, porque na nossa área, ninguém bate na porta do CRAS e fala assim, bom dia, Simone, bom dia. Eu vim aqui porque lá na minha casa, o meu marido está estuprando a minha filha ou a nossa filha. Não é assim que funciona na nossa área. A nossa área lida com questões que muitas vezes elas estão no cotidiano das famílias. Então, por isso é tão importante decodificar, dar visibilidade, dizer o nome, quantos são, que tipos de atendimentos são feitos, para que o Estado possa, de forma vigilante, incluir as pessoas nos seus direitos socioassistenciais. Essa teleconferência de hoje é muito importante. Lembrando que, se você tiver perguntas, é só você ligar para 3799-5863, 3799-5864 ou 3799-5867. Ou então enviar um fax para o endereço eletrônico tele@mds.gov.br. As perguntas serão respondidas no último bloco do programa. Cristina, de que forma e quais informações devem ser registradas mensalmente no atendimento? Bom dia, Adriana. Bom dia a todos. Bom dia, gestores, técnicos, conselheiros que nos estão nos assistindo.
Bom, a forma o Luiz Otávio já explicou no primeiro bloco é por meio do aplicativo eletrônico, que pode ser o sistema de registro mensal dos atendimentos dos CRAS e CREAS. E pode ser encontrado o link para acesso a esse aplicativo, pode ser encontrado na página do MDS. Bom, o formulário do registro mensal, ele é dividido em blocos, certo? O bloco 1 é para registro das famílias em acompanhamento, é do total de famílias e das novas famílias inseridas em acompanhamentos no mês. E tem ainda no bloco 1, que é das famílias em acompanhamento, o perfil das famílias inseridas em acompanhamentos no mês de referência. No bloco 2, é para ser registrado os atendimentos individualizados no CRAS no mês de referência. Então, são os atendimentos e alguns dos encaminhamentos que a equipe faz da família ou dos indivíduos atendidos. No bloco 3, já é um conjunto de informações que a gente solicita sobre os atendimentos coletivos realizados no CRAS. Então, perguntamos, por exemplo, o total de famílias que estão participando regularmente nos grupos no âmbito do PAIF. Perguntamos sobre crianças em serviço de convivência e fortalecimento de vínculos. Enfim, é um conjunto de informações sobre os atendimentos coletivos realizados no CRAS. Então, é um formulário sucinto, dividido em 3 blocos. Mas, pelo que a gente percebe, ele é mais específico agora, né? As pessoas vão realmente poder preencher detalhes que, às vezes, pode até ajudar nessa contabilização, nesses números. Por exemplo, Luiz Otávio, de que forma, né? Quais famílias devem ser contabilizadas? Por exemplo, tem o bloco 1, bloco 2, bloco 3. Quais famílias são contabilizadas, por exemplo, no bloco 1 do formulário do CRAS? Bom... Como a Cristina mencionou, esses 3 blocos, ou 3 grandes conjuntos de informações, né, que o primeiro diz respeito, então, aos acompanhamentos do PAIF, que é o principal serviço realizado nos CRAS, e que requer, então, um contato sistemático, planejado com as famílias, que é isso que a gente chama do acompanhamento. Além do acompanhamento, a gente tem os atendimentos. Bom, e aí, começando a diferenciar, né? Como eu mencionei, um dos nossos desafios é ter uma compreensão similar em todo o país. Do que a gente está falando quando a gente fala em acompanhamento, que a gente está falando quando a gente fala de atendimento. Eu acho que, Adriana, você, todos concordam comigo, que uma família que está sendo acompanhada, ela, para ser acompanhada, obviamente, ela precisa ser atendida. Perfeito. Né? Como o acompanhamento é um processo continuado, aquela família é atendida em diversos momentos, né, diversas vezes, por um período de tempo. Né. Mas, além dessas famílias que elas estão nesse processo de acompanhamento sistemático, existem aqueles atendimentos eventuais. Né. Então, uma pessoa vai ao CRAS em busca de uma informação, ela quer saber, às vezes, como eu faço para requerer o BPC, que é o Benefício de Prestação Continuada, ou ela vai lá para tirar uma dúvida em relação ao programa Bolsa Família. Isto não é uma família que está em acompanhamento, mas ele é um atendimento individualizado que a gente precisa também identificar que ele está sendo realizado, dar visibilidade a ele. E, além desses atendimentos eventuais, existem, então, também os atendimentos coletivos, né? Com isso, a gente cobre, digamos, o escopo, o conjunto básico de atividades que o CRAS realiza. Né? Claro, isso de uma forma esquemática. O acompanhamento do PAIF, os atendimentos, sejam de famílias acompanhadas, sejam atendimentos eventuais, e as atividades de caráter coletivo. A discussão do acompanhamento familiar, isso é muito importante. A gente tem percebido, a gente tem, em treinamentos que a gente tem realizado, também no atendimento que a gente faz por e-mail, por telefone, a gente tem percebido muitas dúvidas, às vezes, da unidade. Olha, a gente tem trabalhado assim, assim, assim. Isso configura acompanhamento? Isso não é acompanhamento? Por isso, é importantíssimo que as pessoas leiam o manual. Né? Nós,
nesta mesma página que elas entram para preencher as informações, existe lá um manual que explica não só a parte lá de como é que faz para entrar no sistema, que isso é o mais fácil, mas que explica do ponto de vista conceitual o que nós estamos chamando de cada coisa. Então, no caso do acompanhamento, ele tem esse caráter de ser continuado, sistemático e com objetivos planejados. Então, você tem aquele contato sistemático com aquela família, mas você tem uma intencionalidade naquela intervenção. O que a gente tem conversado muito também com os coordenadores de CRAS é que, de toda forma, ele vai precisar interpretar um pouco o cotidiano dele à luz do que está no manual. Então, é claro que quando você faz uma definição no manual, a realidade nem sempre é igualzinha ao que está escrito no manual. Então, muitas vezes as pessoas ligam, olha, mas o que eu faço aqui não está 100% igual está no manual. Você pode me dar um exemplo disso? Eu acho que a questão mais comum é a dúvida em relação à intencionalidade, ao planejamento dessa intervenção com a família. Então, é claro que ter um contato sistemático, regular com a família, é a condição necessária, sem a qual você não tem como fazer um acompanhamento, dizer que aquela família está em acompanhamento, se você não tem esse contato sistemático. Mas a questão de ter um objetivo planejado, a intencionalidade, isso está posto na definição, muitas vezes na unidade, isso não está muito claro para as pessoas. Por isso até a gente tem trabalhado no desenvolvimento de outros instrumentais que auxiliem isto. Então, muitas vezes eles inserem aquela família no serviço, eles estão fazendo um acompanhamento, mas tem ainda essa dúvida quando você pergunta, tá, mas qual é o planejamento da tua intervenção? Né? Qual o objetivo final? Não é que as pessoas não saibam isso, mas isso está difuso. Né? Então, isso acaba gerando dúvida, porque nem sempre eles vão ter isso registrado lá na forma de um plano de acompanhamento daquela família. Então, muitas vezes, isso está muito... se dá na interação do técnico com a família, mas, como eu mencionei, de uma forma que não está registrado num prontuário, não tem um instrumental específico. Então, ele fica, bom, será que aqui eu estou cumprindo essa norma ou esse ideal aí de que a gente não apenas tem um encontro regular e sistemático, mas também com objetivos planejados? Aí eu digo, ora, você tem que interpretar. Né? Então, nós já tivemos relatos também, isso é importante, de alguns profissionais que estão revendo a prática do serviço e que disseram, olha, o que nós estávamos fazendo aqui não era acompanhamento familiar. E essa reflexão é importante, porque é a partir dessa reflexão também que eles têm mudado a sua prática, que eles têm buscado melhorar a qualidade dos serviços. Né? Só que, como eu também costumo dizer, a gente não pode jogar fora a criança com a água do banho. Né? Então, muitas vezes, você tem que interpretar e você tem que ver, olha, a forma como a gente está fazendo o acompanhamento familiar aqui precisa ser aprimorada. Né? Agora, o fato de você precisar aprimorar a maneira como você está fazendo o acompanhamento também não quer dizer que você não esteja fazendo o acompanhamento. Então, como eu falei, é importante ler o manual. Né? A gente busca no manual ter uma definição clara, objetiva, mas ainda assim, o coordenador do CRAS, em alguns momentos, ele vai ter que interpretar o manual à luz da sua realidade cotidiana. Perfeito. Cristina, então vamos do bloco 1 para o bloco 2. O formulário do CRAS trata de atendimentos individualizados. Você poderia explicar como é que se calcula esse total? Está aí uma dúvida bem recorrente, viu, Adriana? Então, assim, fazendo o link com o que o Luiz acabou de dizer, o acompanhamento ele se caracteriza por ser um processo continuado. O atendimento, diferente disso, ele é um ato isolado, vamos dizer, porque ele se caracteriza num contato com a família num determinado dia, num determinado horário, por um determinado técnico. Então, esse é o atendimento. E a pergunta recorrente que tem ocorrido para a gente afinal, todos os contatos que eu faço com a família, aqueles
quando a família chega na recepção do CRAS, isso eu conto como atendimento? O contato que o técnico de nível médio faz com a família, eu conto como atendimento? Então, o que a gente tem explicado é o seguinte. Se foi o contato com a família, foi apenas pela recepção do CRAS, apenas orientou a família sobre o endereço de onde ela pode fazer o registro no Cade Único, por exemplo, isso não deve ser contabilizado como atendimento. Agora, diferente disso, todos as escutas, os acolhimentos, os contatos com as famílias e indivíduos que são realizados tanto pelos técnicos de nível médio quanto pelos de nível superior devem ser contabilizados. Então, aí estão incluídos o atendimento para encaminhamento para o cadastramento ou atualização de cadastro no Cade Único, o próprio cadastro no Cade Único, quando ele é realizado no CRAS, dentro do CRAS, ele deve ser contabilizado, a escuta pelo técnico para a compreensão da problemática daquela família ou para entender melhor qual é a demanda daquela família deve ser contabilizada, as visitas domiciliares devem ser contabilizadas, enfim, a escuta para orientações diversas, para encaminhamentos diversos, todos esses devem ser contabilizados. Então, o que vai... A principal característica do que deve ser contabilizado no atendimento é que seja feito pelo profissional e que caracterize uma acolhida daquela família com o objetivo de compreensão e de fazer alguma forma de apoio, seja orientação para aquela família. Por isso que o Luiz diz que no acompanhamento, como é um processo continuado, pode ocorrer ao longo do tempo vários atendimentos. Então, eu posso combinar, por exemplo, com a família, que ela virá uma vez por mês ao CRAS, para ser atendida pela equipe de psicólogos e assistentes sociais, pedagogos. Né? Então, assim, a orientação da política é que os atendimentos devem ser realizados pela equipe de forma multidisciplinar. Então, essa é uma pergunta também que é feita com bastante frequência. Então, se aquela família foi atendida pelo conjunto dos técnicos no mesmo momento, a gente vai contar como um atendimento. Diferente disso... Se ela, apesar de não ser a orientação da política, mas se ela chegou, foi atendida pelo psicólogo, vamos imaginar aqui um exemplo. Depois da acolhida, da escuta que o psicólogo faz, ele encaminha para o assistente social, que também vai fazer lá a escuta daquela família. Aí, se é no mesmo dia, eu vou contar dois atendimentos. Tem uma coisa que é muito importante, Adriana, que... As pessoas compreendam que nós não estamos contabilizando nos registros individualizados a quantidade de pessoas que foram atendidas no mês, e sim a quantidade de atendimentos. De serviços prestados. Exato, são coisas diferentes, porque uma pessoa ela pode ter sido atendida diversas vezes ao longo do mês. Então, não estou perguntando, ou a gente não está registrando quantas pessoas foram atendidas. A gente está registrando... quantos atendimentos foram realizados. E são muitos os atendimentos individualizados. Né? Eu sempre faço a imagem de que se a gente colocasse, obviamente uma imagem alegórica, né? Se a gente colocasse uma roleta na porta do CRAS, a gente ia ver que a quantidade de pessoas que entram no CRAS todos os dias é uma quantidade grande de pessoas. Né? Essas pessoas, obviamente, entram no CRAS para serem atendidas no CRAS. Né? Parte dessas pessoas, como a gente mencionou, elas estão entrando no CRAS para participar daquelas atividades coletivas, os grupos, que aí são lá do bloco 3. Agora, todas essas pessoas que estão entrando no CRAS todos os dias para ter esse atendimento individualizado, seja para esclarecer uma dúvida em relação ao programa Bolsa Família e tudo, são atendimentos individualizados. Então, se ela realiza...
30 atendimentos desses por dia, né? Ela vai ser 30 na segunda, 30 na terça e assim sucessivamente durante todos os dias do mês. Tá? Ela vai somar todos esses atendimentos diários realizados ao longo do mês para dar o total de atendimentos individualizados. Esses atendimentos individualizados são diversos. A gente ali pede para especificar alguns, que são alguns encaminhamentos principais, a questão do cadastro único, o encaminhamento para o CREAS, mas aqueles dali ela especifica, mas não quer dizer que ela não conte todos. Ela conta todos. É, algumas unidades de CRAS que realizam dentro do próprio CRAS o cadastro único tem um movimento muito grande de atendimento individualizado que deve ser contabilizado, né? Mas, e por exemplo, você está falando aí desses atendimentos individualizados. E se a gente for para o bloco 3, onde a gente pergunta sobre atendimentos coletivos, como é que isso é feito? Sim, aí, como falei, são as diferenças que a gente também quer capturar. Como eu mencionei, a gente tem três blocos, que é o acompanhamento, né, o atendimento individualizado e as atividades em grupo, que são também serviços, atividades muito importantes dentro da assistência social. Então, existem grupos específicos com pessoas idosas, com crianças, com adolescentes, né, e alguns outros que são intergeracionais, tudo isso. O tipo de intervenção é diferenciado, o objetivo disso é diferenciado, né, então, nesses grupos, há uma preocupação de trabalhar o fortalecimento de vínculos, tanto familiares quanto comunitários, a autoestima, uma série de questões trabalhadas pelos psicólogos, assistentes sociais e pedagogos. Nós temos, dentro da tipificação nacional de serviços socioassistenciais, os chamados serviços de convivência e fortalecimento de vínculos. Esses serviços eles podem ser realizados em outras unidades também que não são os CRAS. Mas é muito frequente que esses serviços sejam ofertados dentro do CRAS. Então, sempre que esses serviços forem ofertados dentro do CRAS ou em algumas situações em que eles são ofertados fora do CRAS, mas são ofertados pela própria equipe do CRAS, aí, nesse caso, eles devem registrar sim, a quantidade de pessoas que participam daqueles grupos ao longo do mês. Dá um exemplo concreto. É o serviço de convivência para adolescentes, jovens de 15 a 17 anos. Nós temos o Pró-Jovem, e há, então, o serviço de convivência para essa faixa etária. Em muitos lugares, às vezes, ele não é realizado dentro do CRAS, mas é realizado num espaço ao lado, porque você fazer atividade com jovens, às vezes você vai usar um espaço mais amplo e você tem ali uma escola do lado que cedeu o espaço. Né? Se quem está lá realizando atividades com os jovens é a equipe técnica do CRAS, isso deve ser contabilizado também como um atendimento coletivo realizado por aquele CRAS. Né? Então, sempre que o serviço é realizado dentro do CRAS ou fora do CRAS, pela própria equipe do CRAS, é contabilizado. Agora, como eu mencionei, esse serviço ele não é realizado exclusivamente no CRAS. Ele pode ser realizado numa outra unidade de assistência social, mas existe, dentro do que a gente chama no SUAS, a ideia de referenciamento. Então, é uma dúvida muito que as pessoas colocam para a gente. Mas eu tenho um coletivo do Pró-Jovem que ele é referenciado ao CRAS. Aí eu sempre pergunto, ok, mas o orientador social lá do Pró-Jovem, ele faz parte da equipe do CRAS? Ele é subordinado ao coordenador do CRAS? Se sim, ok, então ele é a equipe do CRAS. Se os orientadores sociais daquele coletivo não são subordinados ao coordenador do CRAS, não integram a equipe do CRAS, então você não vai contabilizar nos registros daquele CRAS. O que não quer dizer que a gente não vai estar vendo isso, porque também tem uma preocupação grande das pessoas no sentido, poxa, mas então a gente vai estar aqui realizando o trabalho e não vai dar visibilidade a isso? Eu sempre digo, não, isso também tem visibilidade, porque nós temos o SIJovem, que é um sistema de informações específico do Pró-Jovem Adolescente. Então, sempre que essa atividade está sendo realizada fora do CRAS, nós também estamos enxergando isso por meio do SIJovem. Muito bom, gente.
Nós vamos voltar já já, continuar com esse assunto que realmente está muito interessante. Tenho certeza que para você é muito esclarecedor. Só quero lembrar que hoje é segunda-feira, 23 de abril. E se você tiver alguma dúvida durante a semana, é só ligar para o MDS no telefone 3433-8761 ou 3433-8762. 3433-8782, tá, gente? Ou 3433-8783. Ou ainda mandar a sua pergunta por e-mail tele@mds.gov.br. Porque durante a semana as pessoas nos ligam aqui para fazer perguntas. Então a gente já está passando para você o telefone do MDS. E nós voltamos daqui um. É só um instante, nós já voltamos para continuar com a nossa teleconferência.